aí, Vitor. Boa Tudo noite. bom? Ah, que legal aí. Pô, que bacana, Thiago, estar com você, com esse pessoal maravilhoso, né, que acompanha a gente há muitos anos. Que bacana. Nós estamos muito felizes. Vitor, eu tô com a voz embargada, você acredita? Estou ansioso que eu estava por esse dia. Oh, imagina. Oh, que legal, Você é um fiquei querido. emocionado também. Que Pois bom não, de pois saber. não. Você é um querido e os seus fãs em geral, né? Que somos nós. Esperávamos muito por esse dia, desde a criação da página no Facebook, no Instagram. Você não tem Sim. noção de quantas pessoas já me abordaram. Que dia que vai ser a live com o Vitor? Eu quero a live com o Vitor. Eu preciso ver o Vitor na live. Eu quero. Um monte de dia eu quero. Então, hoje é um dia que eles esperam com muita ansiedade. Quero que você se sinta bem-vindo entre nós nessa live. E nós estamos aqui para Certo. compartilhar com você e reviver esse grande momento da sua carreira. Ok. O som tá tudo ok, né? Sim, consigo te ouvir bem. E a imagem também está ótima. Tá bom. Legal. Então, bora, né? Simbora. Vai ser Então, maravilhoso Vitor, falar com para essa galera. começar, isso. Para começar, Sim. pessoal, não esquece de começar a enviar essa live para outras pessoas. Então, tem o aviãozinho, clica no aviãozinho e compartilha. Vitor, só explicando o modo como a live ela vai se desenrolar durante esse tempo que nós estivermos juntos. Nós vamos começar falando sobre 1996, antes de Chica. Então, logo depois falamos de Chica. Depois vamos falar um pouco sobre atualidades e aí encerramos a live. Tudo bom? Ok. Ótimo. Vamos bater Então, bola. 1996, você Uau. estava terminando Tocaia Grande, né? Também na Rede Manchete. Como Isso. surgiu o convite para Chica da Silva? Cara, então, estava fazendo, obviamente, né, Tocaia Grande junto com a Giovanna Antonelli. E na minha cabeça, Tocaia Grande seria a primeira e última novela que eu faria. Entende? Porque eu apanhei muito naquela novela para conseguir fazer essa novela, sabe? Porque eu era muito inexperiente e o Avancini brigava muito comigo, rapaz. Eu tinha toneladas de texto para decorar de um dia para o outro. Então, relaxar, nem pensar, né? Era só treta. Aí eu, bom, 2 meses antes de acabar essa novela, né? Eu já contava que já não, a Manchete já ia me dispensar mesmo. O Avancini me chama na sala dele, falando do novo projeto da emissora que estavam pensando em fazer em Chica da Silva e tal, não sei o quê. E que pensava em mim para fazer o personagem do contratador, o João Fernandes, né? Aí quando ele falou tudo, estava falando aquelas coisas, eu estava olhando para ele, não, eu não estava acreditando. Porque ele me deu tanto esporro, rapaz. Era esporro todo dia, entendeu? Para eu aprender, sabe? E fazer jus, né, e ao trabalho dos colegas, né, enfim, né, tinha muita gente importante ali, muitos atores, né, atrizes top de linha já, com renomados da televisão, e eu estava ali começando e botando em risco um pouco, às vezes, sabe, o trabalho, né? Então ele puxou muito por mim, eu me dediquei bastante, baixava a cabeça, ficava quietinho, porque afinal de contas eu tinha consciência de que eu estava aprendendo, que era uma oportunidade única na minha vida e tal. E engoli todos os sapos com espinho que se possa imaginar, rapaz. E ali me falando aquelas coisas todas, eu não acredito, entendeu? O que está acontecendo aqui? Né? E que eu ia ter que. E que ele estava pensando em mim para fazer o contratador. E que ele ia mexer um pouco no meu visual para dar uma diferenciada, ia pintar meu cabelo de loiro e tal. E eu atônito, né? A expressão é essa mesmo. Eu estava atônito ali em frente a ele, ouvindo essas coisas, né? Saí da sala dele, sem, sabe, meio que assim, fora do ar. Fora do ar. Saí caminhando assim, meio bobo, sabe? E não entendi mais nada. Enfim, foi ótimo, né? O trabalho todo começou a acontecer. As aulas de prosódia, sabe? De etiqueta.
com talheres, pratos, essas coisas todas da época da Chica da Silva, né, que é metade do século XVIII, né? E foi assim, rapaz, sabe? Foi surpresa para mim. Eu não esperava aquilo, sabe? A novela Chica da Silva caiu no meu colo, como a novela Tocaia Grande, a minha primeira, também caiu do nada, assim, rapaz. Eu trabalhava em São Paulo com fisioterapia. Um dia cheguei em casa e está embaixo da minha porta um pedacinho de papel para fazer um teste no Teatro Sérgio Cardoso com Edson Celulari, da peça Calígula. Entende? Amo essa história, amo Pois é, Calígula. fazia 5 anos que eu não pisava dentro de um teatro, rapaz. Sabe? Depois eu tinha tido uma primeira fase na década nos anos 80, né? Mas era complicado viver do teatro e tal, eu não tinha conhecimento de nada. E fui me dedicando ao trabalho, né? As coisas que pareciam que eu tinha que pagar o local onde eu morava, eu morava em pensão, rapaz, né? Enfim, aí pintou essa oportunidade, esse chamado. Aí eu fui lá sem saber o que que era e tal, a coisa aconteceu, pum, comecei a fazer Calígula junto com o Edson Celulari, né? Entrei começando assim quase, daí eu estava com 30 anos para 31 nessa época, né? E aí viajamos o Brasil inteiro durante 2 anos, fez um puta de um sucesso. Enquanto a peça acontecia, o diretor da peça, né, o cineasta Djalma Leões de Batista, ele estava escrevendo um roteiro para o cinema. O cinema estava para completar 100 anos no Brasil, né? E o personagem era para o Edson Celulari. O texto era para o Edson Celulari. Só que aí, nessa época, o Edson acaba voltando para a Rede Globo. E o Djalma, o diretor, né, ficou sem o tal personagem. E o Djalma foi para tudo que é canto, viajou para Portugal para descobrir quem seria o bocage dele, né? Daí ele não encontrou por lá, voltou para cá, chamou o elenco da peça Calígula e comunicou que eu seria o protagonista do filme dele. Eu faria o Boccaccio, O Triunfo do Amor, né? E aí, cara, seria o primeiro papel protagonista da minha vida. Eu nunca tinha aberto a boca para falar mais do que duas linhas no teatro, entende? Olha só, vai vendo. Eu estava com 31 anos de idade e nunca tinha aberto a boca para falar mais do que duas linhas no teatro. Eu era muito inexperiente, né? Mas coisas do destino, né? Coisas do destino. A situação aconteceu, eu encarei profissionalmente com muita seriedade e respeito, principalmente aos colegas, né? Eu sabia que eu ia estar entrando no meio de gente muito experiente e que eles teriam que ter muita paciência para lidar comigo, né? Lidar comigo no sentido de, sabe, de me aturar, entendeu? O cara começando e tal, aquela coisa toda, não sabe fazer direito, não sei o quê, pai, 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 essas coisas acontecem. E aconteceu o bocage, eu comecei a decorar horrores de texto, parece que já estava me preparando para o que ia acontecer no futuro, né? O Lineu Dias, né, o pai da Júlia Lemertz, me ensaiava um pouco, na medida do possível, né, para eu poder melhorar um pouco mais na leitura, né, e para fazer o filme. Enfim, o filme aconteceu. Foi muito bem, ganhou uns prêmios, etc., né? Na verdade, desse filme ser finalizado, antes dele ser lançado, a Manchete me chamou através de um autor, de um falecido autor chamado Walter George Durst. Ele me viu numa fotografia no jornal, né, na cena do filme. Eu estava saindo no Brasil inteiro, né, falando a respeito do filme, né, do poeta Boccaccio, né, por causa dos 100 anos e tal, etc. E eu estava saindo no país todo assim. E o Durst, né, o Walter Jorge, viu no jornal uma foto minha lá e ligou para o Lineu. Lineu, quem é esse moço, Vitor, que eu nunca vi na minha vida e que está fazendo esse filme junto contigo, né? Ah, esse cara é o Vitor e tal, um cara assim, assado, sabe, responsável, bom profissional, sabe, muito sério e tal, cumpre todas as determinações, não sei o que e tal, né?
E porque o Lineu já tinha trabalhado comigo durante 2 anos na peça do Calígula também. Entendeu? E tava tudo ligado, sabe? Aquelas coisas assim que a gente não entende, sabe? O cara da televisão liga justamente pro Lineu, que trabalhou 2 anos comigo no teatro, né? E que também estava fazendo filme comigo. E aí o Lineu me endossou para ele e tal. O cara me passou, eu passei o telefone, o Lineu passou meu telefone pro cara, pro Walter Jorge Dust. O Walter Jorge Dust me ligou. Eu estava na esquina da Paulista com a Augusta nessa época. Isso era 94 ou 95. 95, comecinho de 95, né? E aí ele falou: "Pô, okay, aqui é o Walter, não sei o que, eu não conhecia o Walter, né?" Ah, eu consegui teu número através do Lineu Dias e tal, tô sabendo que você está fazendo um filme junto com ele, não sei o que e tal. Eu vi tua figura no jornal e pensei que tu poderia fazer uma personagem numa novela que eu estou escrevendo para a Rede Manchete, né? Se eu não me engano, o Walter Jorge Dutch nessa época também era da Rede Globo, entende? Além do Valcir, que escreveu a novela com o pseudônimo de Adam Angel, né? Aí eu, num orelhão, eu recebi o chamado no bip, né? Eu usava aqueles tijolinhos na cintura, aqueles bip antigos que a gente usava na década, no começo da década dos anos 90, né? Então, Vitor, você teve um início no teatro, depois foi para o cinema, essa é a civil, né? Nessa chamada, então você foi chamado para tocar a grande e logo após Chica. Foi essa a sua trajetória até chegar na Chica. Isso, exatamente, né? Teatro, cinema, e do cinema chamado para fazer Tocaia Grande. Para fazer Tocaia Grande. Eu só aconteci em Tocaia Grande porque a novela não estava dando audiência nenhuma. Estava dando 2 pontinhos. E infelizmente, o Régis Cardoso, o diretor que assinou comigo, né, ele foi demitido por telefone, né? Foi muito desagradável. Eu estava sendo dirigido por ele numa cena, quando ele foi chamado para atender esse telefonema, dizendo que ele não faria mais parte da direção da novela. Aí nós ficamos chocados, né, com essa história toda, né? E o que vai acontecer? Mal comecei a fazer novela, já vai acabar? Sabe? Eu estava assim, né? 2 meses só, né? E aí não parou tudo durante uma semana, se eu não me engano, ou um pouco mais, não lembro exatamente. Até que nós recebemos um chamado, o elenco inteiro, né? Recebeu o chamado, eram 70 atores, rapaz, né? Para saber o que ia acontecer na sequência dessa novela Tocaia Grande, né? E aí fomos anunciados que o novo diretor da novela, da novela ia ser o Walter Avancini. E aí começou o buchicho todo, né? Walter Avancini, ih, meu Deus do céu, o que que ele vai fazer? Vai ser complicado, eu conheço o cara. Tinha muita gente ali que já tinha trabalhado por ele, a maioria, né? Quase tudo que é ator que existe no país trabalhou com Walter Avancini, né? E aí o Avancini cisma de pegar a Giovanna Antonelli e a mim para protagonizar, fazer a trama romântica da novela. A minha personagem era um cara cego, usava uma faixa, tudo, né? Então ficava uma coisa assim que chamava atenção, sabe, para o telespectador, entende? Enfim, foi assim. E a audiência subiu, começou a subir, e ali começou o meu martírio também, sabe? Meu calvário. Ali naquela novela, né? Porque, meu, a gente ralou muito ali. Eu e a Giovana, o que a gente falava nessa novela, rapaz. Eu tenho uma foto sentado do lado da pilha de texto que eu decorei. Não é o texto do capítulo, as minhas falas só, sabe? Uau! Sentado na minha altura, né? Para mostrar, olha, eu decorei tudo isso aqui. Mas enfim, né? É muito inexperiente, obviamente, né? Muito tenso, aquela coisa toda, né? Imagina uma pessoa sem experiência nenhuma, tendo que decorar 10, 15 páginas por dia
para entregar a cena para o dia seguinte. Rapaz, eu ia dormir 3 horas da madrugada todo dia para levantar 6 para poder encarar o desafio. Né? O Avancini chegou até a cancelar a novela, encerrar a gravação por causa de mim, que eu não estava pronto com o texto para poder fazer ali de maneira aceitável, entende? E aí, meu, e na frente de todo mundo ele me dava esporro, né? Assim, sabe? A Maria Borralheira, entende? E foi assim, isso, rapaz. Isso voltou a acontecer em Chica também? Esse relacionamento seu, ele com você, era exatamente assim, muito forte, ele sempre falando, faz assim, e você seguindo as instruções dele, também foi dessa forma? Foi sofrível esses momentos? Foi. O sofrimento continua em Chica da Silva. Entendeu? E ainda mais que era uma superprodução, aquela coisa toda, sabe? Tinha muita responsabilidade ali em cima dessa obra, né? Muita coisa estava sendo feita para que aquilo fosse um grande sucesso e tal, e que de fato foi, né? Aí começamos, eu ensaiava um pouquinho com ele, sozinho na sala dele, junto com ele. Ele mandava, faz assim, faz assado, assim não, vai para casa, ensaia isso, treina isso. Né? Ele fazia essas coisas comigo, assim, sabe? Principalmente por causa de mim, entendeu? Porque tinha um elenco muito forte dessa novela, sabe? De responsabilidade, gente renomada, sabe? Que merecia respeito, entende? Afinal de contas, estavam ali também vendo atores jovens começando, assumindo tamanha responsabilidade. Isso para um ator veterano é complicado, dá uma pesada, assim, sabe? Como que entrega um personagem desse tamanho para um jovem que está começando só porque ele é bonitinho? Entendeu? Mas isso são coisas da televisão, entendeu? A televisão é muito imagem, né? E foi o que me segurou na época, entendeu? Todos esses esporros que eu tomei, que eu baixei a cabeça e acatei, e só permaneci lá porque pelo profissionalismo, pelo tipo físico que eu tinha, pelas minhas características, sabe? Que casavam bem com a televisão, né? Que resultava em coisa boa, né? Somado à seriedade, à responsabilidade do compromisso junto aos colegas, a coisa acaba funcionando, né? Se tiver um bom diretor em cena, dirigindo uma cena, ele salva a cena, mesmo que o ator não seja grandes coisas. Ele salva só em ângulo, fechando, abrindo câmera, eles sabem o que fazem, né? E lá pelas Vitor, tantas. eu tenho uma pergunta sobre você, para você sobre isso, desculpe te cortar. Na verdade, a pergunta do Caio Castro, inclusive, Caio, muito obrigado por essas perguntas, achei as perguntas dele super boas, né, dentro do contexto do que a gente vai falar aqui. Ele falou o seguinte: em 1976, nós tivemos o Valmor Chagas, que interpretou o João Sim. Fernandes no cinema, né, em Aham. 79. O Raul Cortez, que Exatamente. também fez o contratador João Fernandes na Rede Globo. Eles, por acaso, se viram de algum tipo de referência para você para compor o João Fernandes na Manchete? Olha, te juro que não. Te juro que não. Eu não tinha toda esse quilate para entender o que é copiar um ator gabaritado em televisão, entende? Eu não tenho pretensão nenhuma, sabe? Mas eu assisti, obviamente, o Valmor Chagas com a Zezé Mota, né? Eu assisti o filme para ver o que rolava, entende? E foi o que eu fiz. Eu assisti o filme da Chica da Silva com o Valmor e Zezé, né? E aí o resto foi tudo aulas mesmo, sabe, de prosódia, de etiqueta, comportamento e tal, né? Foi o que a gente fazia, era o que a gente fazia. E depois, rapaz, eu tinha tanto texto para decorar que era impossível pensar em pesquisar qualquer outra coisa, rapaz. Sabe, quando você tem 15 páginas de texto para decorar por dia, você não consegue ir para padaria, rapaz. Eu não conseguia ir no mercado, padaria, eu não fazia nada.
porque eu sabia que eu ia apanhar lá no dia seguinte, entende? E que o Avancini estaria ou do lado ou assistindo a cena pelo monitor dele na sala da direção. Sabe? Cara, era uma coisa terrível. E de repente ele aparecia pé por pé no estúdio, assim, e apareceu o cara do filme de terror lá, né? Quando aparecia, pegava todo mundo de surpresa, sabe? E aí todo mundo começava assim, a tremer na base, né? Alguns atores falaram isso mesmo, que ele gostava do texto decorado, que não mudasse nada do texto original, né? Que não inventasse, colocasse nenhuma palavra a mais. Ele exigia isso dos atores. Exatamente, né? Era uma novela de época, né? Você tem que cumprir, né, a cultura da época, sabe? Principalmente no português, né? Enfim, essa coisa toda. Mas foi a pergunta do Caio, né? Desse jovem que fez a pergunta aí agora, né? Agradeço a pergunta dele também, sabe? Mas foi isso que aconteceu. Eu apenas assisti o filme da Chica da Silva, do Vomor Chagas, né, para dar uma satisfação final a ele dessa resposta, né? E o trabalho todo mesmo foi concluído com as aulas que a gente fazia que a gente fazia na emissora, sabe? Na cidade cenográfica, nos estúdios, enfim. E foi isso, né? E a novela seguiu o rumo dela. E claro que, obviamente, né, pelo meio da novela, assim, eu tive uma briga muito feia com o Avancini, sabe? E repercutiu no estúdio inteiro, na cidade cenográfica inteira, sabe? Peitado ele, sabe? Eu não aguentava mais, né? Afinal de contas, fazia um ano e meio. Fazia um ano e meio que eu vinha sendo, né, adestrado a ferro e fogo por Walter Avancini, né? Tivemos uma briga muito feia e tal, né? E eu sabia que com isso eu estava pondo em risco a minha continuidade na televisão, entende? Mas eu já tinha chutado o pau da barraca, o balde, entende? Eu achava que eu já tinha provado que eu estava ali pelo intuito da emissora, já tinha vestido a camisa da emissora, já tinha vestido a alma pela obra, pelo compromisso do trabalho, do projeto, né, pelo respeito, pelo profissionalismo, né? Então eu de repente pensei, não, não cabe mais abusos, né, dessa natureza, né? E aí me posicionei, me coloquei, né? Mas enfim, Você lembra ele qual usava. Oi? ou a essa discussão de vocês? Olha, isso foi no meio da novela, mais ou menos, sabe? Foi pela. Não, eu não. Cara, foi, eu acho que justamente em relação a isso, sabe? A entrega, sabe? Ele citou alguma coisa de que a gente não estava fazendo as coisas direito, ou não estava valorizando a história, a situação, enfim, né? E o que não era verdade, né? Porque ali todo mundo dava o sangue, literalmente o sangue naquela novela, sabe? Porque ele não deixava a gente respirar assim tranquilamente, né? Exceto, é claro, os atores mais experientes que já tinham passado por aquilo e já e tiravam essa situação de letra, né? Como era o caso do grande ator Carlos Alberto, sabe? E tantos outros, entende? Que Ângela Leal, pô, querida Ângela Leal, me dava toques maravilhosos, assim, sabe? O Carlos Alberto me ajudava também, né? É complicado, né? E essa Foi. cobrança acontecia em cima de você e também desses atores renomados pelo Avancini? Alguns. Eu confesso que vi ator renomado, que eu não vou citar nome, tremer na base quando ele se aproximava. Entendeu? Eu vi essas coisas acontecendo. Eu vi a gente sendo demitida na minha frente, durante uma cena. Ah, se tá, não está gostando, está ruim assim. Ah, se não quer fazer isso desse jeito, pode sair da cena, faça na produção e acerte suas contas.
não faz mais parte daqui. Entendeu? Isso aí eu vi. Era comum acontecer. Era o... Ficava aquele clima, sabe? Ficava Sim. aquele clima. Climão. Um dos atores falaram pra gente que realmente o clima era bem. Ele gostava de criar essa tensão no ator, depois ser imprimido de alguma forma, né? É, inclusive, vários atores foram despedidos com uma morte bem cruel, né? Com mortes bem cruéis que aconteceram, Ah, ele porque o transferia para Mancini a achava que gente, a meu, que pessoa isso? não cabia mais. Uma vez em Mandacaru, ele me deixou uma semana enterrado até o pescoço, porque eu tinha falado para ele que eu não estava gostando da novela. Então, me deixou enterrado durante uma semana, gravando durante uma semana, porque eu tinha falado mal da novela. O senhor não tem que achar nada. O senhor tenta fazer o seu trabalho melhor do que o senhor está fazendo, deixa que a novela cuide eu. Isso eu estava na sala dele, sabe? Conversando. Né, e eu falei para ele, pô, Vecine, a novela tá chata, cara. Entendeu? Tá com uma barriga tremenda. Tá, tem 2 meses de barriga essa novela. Entendeu? Não dá mais para não dá para aguentar. Né? Aí ele ficou puto, né? Porque a obra era dele, né? E eu falei isso para ele. E aí aconteceu que logo em seguida, eu, de repente, tinha a cena minha enterrada até o pescoço. Rapaz, acontecia essas coisas assim, né? Ele matava os personagens, aleijava os personagens, entendeu? Era terrível, cara, era terrível. Mas um grande aprendizado, mas um grande aprendizado, entendeu? Eu repetiria tudo de novo. Vitas, você recebeu alguma palavra-chave, o famoso DNA do Avancini? Para o João Fernandes na novela Chica da Silva, tinha uma palavra-chave para você recordar? Cara, em Chica da Silva ele não fez isso comigo, não. Ele só queria que eu fosse conciso, assim, aquela coisa serena, segura do contratador, entende? Era aquilo que o personagem tinha que ter. Ele era um lorde, um cara que falava em nome do rei e que nada punha medo nele, sabe? Ele era acima de todo mundo, aquela coisa toda, nobre, essas coisas todas, né? Aquele ar do contratador, sabe? E que não se abala tanto com o que está à volta dele. E tirando as coisas assim como, ah, tá, tudo bem. Né? Era assim, agora, essa orientação ele me deu foi em Mandacaru. Mas no sentido assim de, ele me falou, eu tenho até um bilhete dele autografado, assinado por ele. Eu trago isso comigo até hoje. Né? Ele me falando que enquanto você não dominar, né, a prosódia da personagem, você vai ter dificuldades de encontrar ela. Entendeu? Você vai ter personagens de encontrar o Tirana, de ser o Tirana. Eu tenho isso assinado por ele. Sabe? E eu me ralava, eu trabalhava até de domingo, me oferecia para trabalhar domingo para ver se eu conseguia melhorar um pouco. Né? E Mandacaru foi onde eu comecei a melhorar, porque a minha carga de texto diminuiu bastante. Sabe? Tinha muita gente, né? Tinha o grande Bem-vindo Siqueira, que era uma subidade trabalhando com nós, de quem, aliás, eu aprendi muito, sabe? O Bem-vindo Siqueira foi uma grata presença nesse nosso elenco, sabe? Porque ele trouxe tanta experiência e tanta facilidade e simplicidade de fazer o que ele fazia, eu não tirava o olho dele enquanto ele fazia a cena dele, sabe? E analisando. E eu pensei, olha só, é isso que eu tenho que fazer. Né? Essas coisas assim, sabe? Nem sei se ele sabe disso, né? Mas eu me apoiei muito nele para poder me libertar da tensão das 2 primeiras novelas, pela quantidade de texto que tinha e pressão em cima, sabe? Como foi Tocaia Grande e Chica da Silva, né? E as coisas começaram a acontecer para mim como ator a partir da terceira novela, só aí, tu vê só como é a coisa, né? E a partir daí, né? Até na época comentamos eu comentei isso junto com o Murilo Rosa, né? E nós estávamos gravando uma externa, né?
E de repente eu e ele comentamos assim, né, um com o outro: nossa, como tá gostoso de fazer a cena, né? Nós tínhamos encontrado o fio da meada. Ou eu tinha encontrado o fio da meada, que ele já tivesse encontrado, já tinha encontrado. Entendeu? Uhum. E aquilo foi muito bacana, assim, sabe? Nós estávamos indo de um lugar para o outro durante a cena, né, e comentei isso com ele. Pô, tá gostoso de fazer a cena, né? Ela tá batendo no coração, no sentimento, entende? E foi a partir dali, né? Mas eu atribuo isso ao relaxamento que aconteceu devido à folga de texto e não gravar todos os... E, Vitor, falando agora sobre o Contratador e a novela Chica da Silva em si, o Neco Carvalho, aqui do Instagram, ele tem a seguinte pergunta para você. A sua atuação em Chica da Silva, segundo ele, exalava sensualidade. Isso você acha que é próprio seu ou era algo que você tinha que imprimir no Contratador? Olha, toda personagem carrega parte da essência do ator. Entende? Então, obviamente, né, o ator tem essa sensualidade, né, e ele sabe trabalhar com isso. O ator de televisão, ele domina essa coisa, sabe? De como que ele vai fazer para isso imprimir de tal maneira no vídeo. Né? E, então, ele sabe ser mais ou menos sensual, através de técnica, né? Enfim. Mas, obviamente, é coisa minha como é coisa de todo mundo. Nós todos temos essa sensualidade, né? E na televisão também, ela só vai aparecer muito dependendo da direção, de como que ela grava isso ali no momento, entende? Como que ela usa a câmera para dar essa intenção, para reforçar essa intenção sensual ou não, ou diluir essa intenção, né? O diretor que está na câmera, ele controla tudo ali, ele te dá todas as forças aí nessa cena, né? O ator pode ser valorizado ou não nesse contexto. Também, dependendo de posicionamento, de ângulo de câmera, de luz e etc. Né? Agora eu tenho uma pergunta para você em espanhol, do Fernandes Gastón Alejandro. Ele pergunta o seguinte: quando se ponía el traje de contratador, de comendador, se sentía como se fuera el verdadero contratador, comendador Juan Fernández, o no? Sí, seguro que sí, claro. Nosotros cuando sacamos, colocamos la vestimenta, vestimos, el espíritu del personaje se adentra en nosotros, en la mente, en el corazón, en el espíritu, en todo, né? Era el comendador que estaba allá, y no Víctor Wagner. Siempre fue así. Qué bueno. Agora, Carolina Utila, 00, o Maior, 83, a Samira de Ed Costa, e o Bye Bye Yakita, acho que é assim. Pergunto. Isso, acho que é isso. Vai, vai, Akita. Todos no Instagram, eles querem saber. O que que o contratador falava no ouvido da Chica, que ela falava: não, eu não vou fazer isso, não, para com isso, eu não vou fazer. O que é que você falava no ouvido dela? O que você pedia para ela? O contratador, ele queria abranger um pouco mais, né, o território sensual do corpo, entende? Ele queria explorar mais partes sensuais do corpo, entendeu? E que talvez por pudor ou religiosidade a personagem ficava chocada. Eu li um pouco sobre isso, saiu uma matéria. Me confirme se eu estiver certo ou se estiver errado, porque você só deu a entender, eu vou falar. Saiu uma matéria que a Thaís, ela se recusou a fazer uma cena que ela teria que, né,
fazer uma cena de sexo anal, né? E seria essa cena que seria preparada, porque tanto você pedia para ela no ouvido dela e ela falava não. E isso é verdade mesmo? Era esse o pedido ou não? Então, é exatamente isso, né? Que eu, de uma forma mais educada, elegante, tentei passar a mensagem. Sim, eu fui mais no popular. Entendeu? É, tu tá botando no ventilador. São 24 Mas anos, foi gente, já isso mesmo, cara. passou. Foi isso. Não, sem dúvida, claro. Coisa da novela, uma obra, né? Enfim, né? Uma liberdade poética, né? Da autoria, entendeu? Do autor e da direção, obviamente, né? Eles trabalhavam conjuntamente, né? E foi exatamente isso. E falando sobre isso, Vitor, ela chegou a comentar comigo, conversou comigo, a Thaís, que ela brigou muitas vezes com a vacina, porque tiveram coisas que ela não quis fazer. Você teve algumas cenas ou pedidos que ele pediu para você e falou assim: não, isso eu não faço. Chegou a acontecer? Olha, a minha cabeça como ator, entendeu? E ainda mais começando uma história na televisão, né? Eu vou fazer o que eles pedirem. Eu estou ali como ator, entende? Eu não vou me recusar, sabe? Eu fazia o trabalho tranquilamente, fosse o que fosse. Me pedisse o que me pedissem, eu faria. Entende? Porque era uma obra séria, né? E tudo ali era contexto. Tudo ali era contexto. Agora, você fazer ou não, querer ou não, também é um direito. Também é um direito, né? E muitas vezes um direito assinado em contrato. Entende? Então, isso não dá para discutir muito, sabe? Porque você não conhece o contrato das pessoas. Não sabe as cláusulas que ela assinou e que ela solicitou para poder fazer a obra. Entendeu? E no caso da Thaís, a Thaís era acompanhada pela Mercedes, a mãe dela, né? As cenas que a gente fazia sensuais, a Mercedes estava ali, sentada na cadeira, me vigiando, entende? Vigiando a cena, a filha dela e a dignidade da situação. Entende? Porque a Thaís também estava começando uma história bonita como atriz, entende? Então ela tinha muita coisa ali para levar em consideração, né, os próximos passos dela como atriz para o futuro, entende? E tenha ela deixado de fazer alguma coisa ou outra pelos critérios dela, pelos critérios da família dela, entende? Eu acho que ela fez muito bem, faz parte, entendeu? E não prejudicou a obra em nada. A novela aconteceu do mesmo jeito, entendeu? As pessoas em casa ficaram satisfeitas com tudo que viam, com tudo que viram, né? Eu acho que é por aí, entende? Particularmente, eu acho que, por exemplo, a exposição do corpo é natural. É natural, desde sempre, né? O corpo humano, a nudez é cantada em verso e prosa, cara, em todas as artes. Sabe, foi pintada em telas por grandes pintores da Renascença, entendeu? Livros, músicas, né? Nós somos a maravilha do universo. O ser humano é a maravilha do universo. Então, não existe pecado nisso, né? Existe uma mentalidade distorcida às vezes, né? Agora, é legal, sim, você colocar essa situação de uma maneira correta dentro de uma obra, né? Tendo em vista que nem todo mundo que está assistindo, ou enfim, muitas pessoas, não tem essa sensibilidade de entender a obra no real sentido dela, entende? E a coisa, para muita gente, a coisa vira sexo apenas, puramente sexo, sexo banal, entende? E não é isso que faz um ser humano evoluir, não é isso que faz um ser humano crescer. Eu li, certamente, agora eu não lembro exatamente a fonte, que nesse negócio de pintar o seu cabelo de louro, você sofreu muito, né? A raiz do seu cabelo sofreu bastante. E que você chegou a ter um acidente no couro cabeludo por causa de ter que pintar tantas vezes, né? Retocar aquela pintura no cabelo. É verdade isso ou não? Não, sim, procede, procede, é verdade isso.
eu nunca tinha pintado cabelo na minha vida, né? De repente eu parei, né, para fazer isso, né? Meu cabelo ficou cor de laranja. Né? Fui para casa, não, cor de laranja aceso, cor de laranja mesmo, sabe? Botei um boné e fui para casa de cabelo cor de laranja, né? Para tentar chegar na cor no dia seguinte. Um loiro acinzentado. Entende? Era o cabelo do João Fernandes e tudo bem, né? Rapaz, era, e tingido, pintado na raiz. Rapaz, meu couro virou ferida. Minha cabeça virou uma casca de ferida. Não aparecia por causa do cabelo, obviamente, né? Penteado, tudo, né? Então não aparecia. Mas se eu coçasse a cabeça, eu ia tirar lanho do couro cabeludo. Entendeu? Virou uma crosta. Foi o que aconteceu na minha cabeça. Não sei se por nunca ter tingido o cabelo antes, ou se porque foi muito rente na raiz, entende? E aí, do começo da novela até o final da novela, eu fazia uma descoloração, eu tingia o cabelo, o tanto da raiz que ele preteava, né? Todo mês eu fazia uma tintura no cabelo, né? Descolorindo e a manutenção do loiro, né? O rolinho do lado, o cabelinho do lado, o rabo de cavalo, era aplique, né? A parte de cima, penteado, tudo era meu, entendeu? Que estava pintado de loiro, né? E, enfim. E aí, em festas da novela, aquela coisa toda, nós botávamos as perucas, né? Para ostentar a nobreza, aquela coisa toda. E assim, ó, é engraçado, né? Porque a pessoa que está em casa assistindo, ela não sabe que tu acabou de levantar de uma cadeira, 2 horas sentado naquela cadeira, né? Para te maquiarem, para te botarem apliques no couro cabeludo com cola, entendeu? E etc, né? Ou interlace, sabe? Puxando o cabelo, aquelas coisas todas, né? E aí vai lá e grava, com a cabeça chiando, sabe? Cabeça chiando e tu de bonito, gravando. Ó. Agora, Vitor, tem outra pergunta para você, e dessa vez é do Lucas Costa. Ele quer saber, na sua opinião, Lucas. por que que o João Fernandes traía tanto a Chica, a novela inteira, segundo ele? Olha, eu acredito que esse era um comportamento da época, entendeu? Um comportamento da época, né? E um homem solteiro também, né? Viajante, sabe? Poderoso, aquela coisa toda, né? Eu acredito que por isso, por esse comportamento do homem desse tempo, entende? Do século XVIII, né? Séculos anteriores também, e muito recentemente, né? E muito recentemente. Fala. Tá me ouvindo? Sim, estou te ouvindo muito bem. Agora eu tenho uma outra pergunta para você, dessa vez da Nelly Viola. Novamente uma pergunta em espanhol. Le habría gustado otro final para Chica el Comendador de en la telenovela? Não, não, me gusta mucho, né? La separación de los dos personajes, né? Me gusta mucho. Não haría de outra forma. Não haría de outra forma, não. Me gusta mucho assim. Uma coisa que não me gustou mucho, me recuerdo agora, foi a caracterização dos personagens em Vergas, né? Aconteceu alguma coisa diferente ali, estranha. Como José Maria, Elvira, que ficaram bem Isso, diferentes. isso. Ali deu uma embaçada na situação, mas enfim, o geral da obra encobriu aquilo ali. Entende? Pelo que tudo que ela já tinha sido na cabeça das pessoas, né? E a novela foi muito forte, né? Então, um errinho aqui ali, né? Totalmente Era aceitável. permitido. E Permitido. uma pergunta até dos fãs sobre essa questão.
essa caracterização da Giovanna, ela ficou, né? Ninguém mais a reconhecia. Era ela mesma ou era uma dublê? Você sabe? Que eu saiba, era ela mesma. Agora aqui, eu não posso te afirmar taxativamente. Agora tu me deixou até confuso. Entendeu? Porque fica muito Que até diferente, poderia parece ser... que é outra pessoa. Não, que até poderia ser outra pessoa mesmo. Entende? Né? Mas eu não sei se... A passagem de tempo... A passagem de tempo foi necessária, né? Eu não sei se houve um erro de entendimento aí entre a direção e a técnica toda, sabe? Em como resolver esse tempo, que tipo de envelhecimento que seria, né? Ou se seria só apenas mais um castigo do Avancini. São segredos, né? Estão na caixa preta. Um dia a gente descobre. É, Vitor. eu não sei se você ouviu, eu não sei se você ouviu aí, mas pode ter sido um castigo do Avancini também, né? Ele fez isso a novela inteira. Quem sabe, né? Pode ter sido também. Porque eu não sei quantos esporros que a Giovanna deu nele também, como botar isso, sabe? Ou mesmo o Piva, entende? E essa gente tinha, né, mais estofo, né, para requisitar mais coisas. Enfim. Entendi. Agora, continuando a rodada de perguntas, né? Dessa vez, a Stephanie Medeiros e o Everaldo Fernandes, lá do Facebook, eles querem saber qual foi a cena mais complicada de gravar na novela Chica da Silva para você. Se é que houve uma cena mais complicada ou mais difícil de ser realizada. Olha, ao longo de um ano, você tentar lembrar de uma cena mais complicada assim. Após 23, 24 anos, não é simples. Mas eu posso dizer que mesmo falando sobre as cenas sensuais, é uma cena complicada. Ela é uma cena até um certo ponto constrangedora, né? Porque você fica nu na frente de uma equipe inteira de profissionais, de diretores, de auxiliar de diretores, de cabo-man, de bombeiro, de maquiadora, de figurinista, de cenógrafa, entende? Uma série de profissionais ali envolvidos em volta do local onde você está nu. Você não está nu sozinho, parece sozinho para quem está em casa. Mas em volta de mim ali, sem que vocês vejam, tem 20, 30 pessoas envolvidas naquilo ali, entendeu? Aí você fica lá pelado, né, em cima de uma cama, de bunda para cima, imagina só a situação, né? Ah, um pouquinho mais para cá, Vitor. Ah, vira mais para cá o rosto. Ah, tem a luz aqui. Ah, agora arruma o lençol, agora arruma o travesseiro, entende? Agora mais isso, agora mais aquilo. Aí vem aqui, tira o suorzinho, passa um pozinho. E tu de bunda pra cima, né? Né? Como se tu tivesse vestido, sabe? Você tem que ser cara de pau, velho. Você tem que fingir que está só no outro mundo, entende? São cenas complicadas, entende? Muitas pessoas têm aquela dúvida: ah, consegue ficar excitado durante uma cena? Não consegue nem com banda de música. Por esse motivo, porque tem muitos profissionais ali na tua volta, entende? E além de toda essa coisa que está acontecendo ali, de todos esses profissionais estarem trabalhando em você ali, você tem um texto na cabeça que você vai ter que falar e está esperando todo aquele circo ser montado para cumprir uma marcação de cena, uma movimentação e ainda falar o que está na cabeça, que está decorado aqui, quase fugindo, quase esquecendo da cena. Entendeu? Aí joga o texto no chão, do lado, e dá uma olhada. Ah, tá. Entendeu? Eu acredito que essas são cenas complicadas, entende?
cenas de nudez são complicadas e constrangedoras, sempre, né, por N razões. A razão de cada profissional, a religião de cada profissional, o interesse de cada profissional, a necessidade de cada profissional financeira, pela oportunidade, enfim, uma série de coisas, né? Porque está todo mundo começando, todo mundo almejando um futuro lá na frente, então todo mundo tem um interesse diferente do outro, sabe? É complicado e esses conceitos, essas opiniões de começo de profissão, enfim, ou na sequência da vida mesmo, variam muito de acordo com o que se tem no bolso também. De acordo com a necessidade financeira, vai te falar o tanto que você aceita ou não fazer determinada coisa. Entendeu? Foi o que me levou a fazer a G Magazine. Apenas a questão do financeira. Mais nada. Senão eu estava lá fazendo novela até hoje, se o barco não tivesse afundado. É por aí. Segue. Vitor, você falando sobre isso, me veio na mente o que a Thaís falou comigo na live que nós tivemos com ela. Sim. Que essas cenas também eram muito complicadas para ela e que ela agradece porque você soube conduzir a cena junto com ela, por isso que ela conseguiu realizá-las. E recordando aqui, você também teve essas cenas mais sensuais com a Thalma de Freitas, que é uma grande atriz, grande cantora, também canta muito. E com a Adriane Galisteu, né? Teve outras atrizes também, mas com elas eu acho que os takes foram maiores e teve uma preparação um pouco maior para ser feita a cena, pelo menos é o que a gente vê é o que foi produzido, exibido. Sim, claro. Você tinha algo seu que você gostava de utilizar para poder acalmar essa atriz, para ela se sentir à vontade para fazer esse tipo de cena? Porque nem tudo depende só dela, depende também de uma troca de você com ela como atores. Não, exatamente, né? Os atores, né? O ator, a atriz, estão ali pela mesma obra, pela mesma vibe, pela mesma intenção, pela mesma necessidade, pela mesma responsabilidade, pelo mesmo profissionalismo da obra e tal, enfim. Antes de mais nada, nós somos amigos, nós somos colegas de trabalho, entende? A gente almoça junto, a gente conversa na sala de atores, sabe? Eu conheço a mãe da Thaís, entende? Respeito a família inteira dela. A Thaís, tão jovem para a época, e mesmo que fosse mais velha, não altera nada. É respeito, amizade, respeito, profissionalismo e simancol pela obra. Entendeu? E, afinal de contas, temos que passar uma mensagem através de uma cena, sabe? É o que rola no momento. É o que rola no momento. Né? Jamais eu fui deselegante ou grosseiro numa cena de sensualidade. Eu não me atreveria a fazer isso nem com minha mulher. Nem com minha mulher eu faria isso publicamente numa cena para expô-la a uma situação constrangedora. Entende? Né? É muito fetiche, muita fantasia na cabeça das pessoas em relação a cenas de sexo, sabe? O pessoal tem que ter em conta que naquela cena ali tem 20 pessoas em volta, inclusive familiares do ator ou da atriz, assistindo. E o pessoal está em casa lá se masturbando mentalmente. Entende? Então, profissionalmente, eu falo isso, sabe? Entende? Respeito. Respeito, carinho pelo colega que você tem, entendeu? E da mesma forma que eu tento cooperar, ela tenta cooperar comigo. Eu tento entregar o meu melhor para ela, porque eu tenho que respeitá-la, porque ela se matou em casa estudando textos para ouvir de mim alguma coisa. Então, eu tinha essas coisas na cabeça, sabe? É um compromisso que tu não pode faltar, mas nem imaginar faltar. Então é isso. Amizade, carinho, respeito, profissionalismo,
entende? Brincadeira, bom humor, entendeu? Que para homem essas coisas, para homem essas cenas de nudez, muitas vezes encolhe o Bilal até, né? Entende? Imagina só, tu nem nu tá querendo ficar, aí tem que ficar na, porque é trabalho, aí tira, o pinto some. Igual no inverno, né? É, fica igual no inverno, sabe, cara? Então, por isso que tem essa parte que também é constrangedora, entende? Uhum. Para a mulher, pela intimidade dela, pelo pudor dela, sabe, por todas as razões dela, né? Pelo homem, de cara, ataca essa coisa do sexo, né? Do pinto, né? O pinto da virilidade, tá, né? Da virilidade, exatamente. Boa, boa. Né? Então tem isso também, sabe? É muito complicado e a gente sai de uma cena dessas como se saísse de qualquer cena de conversa tomando chá. Absolutamente nada acontece além de uma cena entre dois atores. A única diferença é o uniforme que eles estão vestindo na hora. Ou que não estejam vestindo. Mais nada. Mais nada. Né? E se me mandam tirar a roupa até hoje, quando a pessoa termina a vida, eu tiro a roupa. Quando ele fala o ro, eu já estou com a calça no tornozelo. Entendo. Porque, porque isso é coisa minha, entendeu? Não é uma regra. Porque, sim, entendeu? Eu estou trabalhando, foda-se, sabe? E, Vitor, deixa eu te perguntar. É uma pergunta. Eu vou misturar a pergunta do Jocasta Bezerra, sim, e do Lucas Costa com a minha. Ah. Lemos algumas coisas na internet que você não queria tanto fazer cenas com a Titiolina. Isso é verdade? Você se sentiu constrangido em ter que estar em uma cena com ela? Ou não? Foi tranquilo? Conta pra gente, por favor. Já passaram 24 anos, você já pode falar tudo. É, a pessoa tá viva ainda, né? Sim, mas a novela já foi. A pessoa tá viva ainda. Então, temos que manter uma certa compostura, né? Ao falar de colegas. Porque é ético, né? Enfim, mas olha, de verdade, sabe? Eu não preciso dourar a pílula pra ninguém. Eu nunca tive problema em fazer cena com ninguém. Com ninguém. Seja ela sensual, normal, qualquer de escritório, qualquer coisa. Né? Todos gostaram de terem conhecido a Titiolina. Né? Claro que as minhas cenas com ela eram sempre cenas mais pesadas, entende? E eu já falei dessa questão toda aqui de cena sensual, como que acontece e tal. E da mesma forma era quando eu tinha a cena sensual com a Titiolina, sabe? E ficava aquela coisa assim, um pouco mais querendo partir para uma coisa assim, para o explícito, sabe? Que tinha que dar uma segurada assim para manter um pouco, entende? Para não descambar, sabe? Tinha isso assim, né? Mas o que eu sei é que a Titiolina gostava muito de um vinho, entendeu? Enfim, né? Mas nunca passou disso. O trabalho era o mesmo. Nunca tive problema com ator nenhum. Com ator nenhum. Todos eles tiveram muito carinho e paciência comigo. Né? Compreendi a vossa mensagem. Compreendi. Alguns dos nossos seguidores, que é a Gabi, do SAT, e o Mackenzie Daudet, ambos lá do Facebook, eles querem saber, você em algum momento, você, Vitor Wagner, sentiu alguma atração pela a Thaís Araújo, que era a Chica da Silva, pois ela era muito bonita, é o que eles dizem. Olha, ela era e continua sendo, né? É uma questão que vem na cabeça da gente sem a gente procurar, entendeu? A Thaís Araújo, uma moça linda, sabe? Muito atraente, entendeu? E para nós era isso,
Sabíamos que era uma menina na época, né? Nós tínhamos todo muito respeito, como tudo aquilo que eu já conversei, mas obviamente que, meu, pensei assim, nossa, que menina bonita, né? Entendeu? Pena que não é pro meu bico. Entende? É tipo assim, né? Sabe? Não, nunca me atrevi, nunca me insinuei, tudo por respeito a ela. Entendeu? Tudo por respeito a ela. E qualquer coisa que durante esse tempo e depois disso tenha aventado, tenha surgido de história, de boato, não passa disso, não passa de boato. Entendeu? Somos amigos da mesma maneira de quando nos conhecemos lá no começo, lá em Tocaia Grande. Amigos, amigos mesmo, de carinho, sabe? De respeito. Eu era um homem de 37 para 38 anos, né? E eu não era um moleque, né? E eu tinha muita responsabilidade ali quando você tem uma situação dessas pela frente, quando você tem que fazer cenas com pessoas nesse sentido, entende? Não, cara, obviamente, claro, pensei, ó, nossa, que gatinha, que moça bonita, linda, entende? Mas página virada, não vou nem pensar no assunto. Não vou nem pensar no assunto porque não vai passar de bobeira da minha cabeça. Entende? E foi assim, sempre foi assim, mais nada. Mais nada. Só isso. Ótimo. E é por isso que nós temos respeito um pelo outro. Entende? Uhum. Por isso que as pessoas ao longo da vida, passa 10, 15, 20, 30 anos, se a gente se encontrar, não haverá mágoa. Bom, falando de se encontrar, na verdade, a gente se encontrou uns 15 anos depois, eu e a Thaís nos encontramos no balcão de um aeroporto e fizemos uma ponte aérea juntos, sentados lado a lado. 15 anos depois, rapaz, eu estou numa ponta do balcão e aí daqui a pouquinho chega ela na outra ponta do balcão. Eu assinando uma coisa aqui, ela falando uma coisa lá, aí, né, olho para cá, ela olha e aquela coisa, Vitor! Thaís, né? Aí a gente se corre, se abraça, se beija, aquela coisa toda, né? Como amigos, sabe? Aquela encontrou o irmão. Quem sabe? É assim, entendeu? E se alguma coisa acontece de errado durante um trabalho, né? Isso não aconteceria. Entendeu? A pessoa não dá esse mole. A pessoa vai evitar essa situação. Vai ver que te viu e vai sair fora. Né? Só que a gente, como manteve todas as coisas no lugar certo, né? Com amizade, carinho, respeito, né? A gente vai ser amigo eternamente. A única coisa que vai nos separar vai ser a oportunidade de estar fazendo um trabalho juntos ou não. Mais nada. Dentro da novela, você teve a oportunidade, como você mesmo falou, de contracenar com várias pessoas. Dentre elas, a Drica Moraes. Ah, uma pergunta da Drica My Daily, que é um fã-clube do Instagram aqui da Drica. Inclusive, quero mandar um beijão para eles. Inclusive, também para o Central Drica, que segue a gente aqui. E vários outros fã-clubes que ela tem aqui. Como é que era essa sua troca com ela em cena? Como é que isso funcionava? Você já conhecia a Drica antes? Como vocês se preparavam para fazer esse embate entre contratador e violante? Não, é aquilo, né, cara? É texto decorado, né? A batuta do maestro, né? Para dar clima, para dar força na personagem, sabe? Para deixar a cena tensa, né? Mais apaixonante ou não, mais dura, mais brava ou não, enfim, né? E na hora da cena, cara, você olha no olho e encara aquilo de verdade, né? Pelo contratador ter tido algum interesse nela, na violante, no começo da história, enfim, né? E por todas as coisas que foram acontecendo no desenrolar da história, né? Pelo certo envolvimento, de noivado da personagem e tal, né? E aquela coisa, e aquele paradoxo, assim, sabe? Desse sentimento dela pelo contratador. E ao mesmo tempo
da briga que ela tinha com a Chica, com a Chica da Silva, pela competição que ela tinha com a Chica da Silva, nessa situação, sabe? Que é uma coisa bem de novela mesmo, sabe? Que é para dar ganchos e arrefecer a história, né? Esquentar os ânimos, né? Mais paixão para um lado, mais briga para o outro, mais tensão aqui, enfim, né? Então vai segurando a história, as tramas, vai segurando o telespectador. Mas, e hoje você tem algum contrato com a Drica Moraes? Mantém contato? Não. Eu não tenho contato com eles há muitos anos. Há muitos anos, né? Não sabe? Trabalham em determinada situação, em determinado momento ou não, né? Mas cada um tem um foco, né, em que ele se direciona, né, seguem certos compromissos, né, que interessam a eles, né, assinam seus contratos, né, seguem o contrato, né, de trabalho com a emissora em que está envolvido, respeita essa emissora, né, tem compromissos, entende? E por esse motivo os contatos vão se diluindo, né? E como a Manchete acabou, eu vim para São Paulo porque eu não tinha mais contato, eu não tinha contato com a Rede Globo, eu não conheço ninguém dentro da Rede Globo, sabe? Então essas coisas para mim nessa época foram complicadas por esse motivo e por eu também não, durante as novelas, quando eu estava no Rio de Janeiro, de eu não ter tempo de me relacionar socialmente com outros núcleos, com outras emissoras, com outros atores, com outros artistas, enfim. Eu não tinha tempo para nada, rapaz. A minha vida era a minha casa, decorar texto e manchete. Minha casa, decorar texto e manchete. Quando tudo acabou, eu acabei junto. Eu não tinha criado vida social na cidade do Rio de Janeiro. Eu não tive esse tempo, eu não tive essa oportunidade, né? E talvez isso tenha me prejudicado nesse sentido, sabe? Eu fiquei sem um padrinho, sem um amigo que me colocasse frequência para poder pôr na televisão, né? O que eu acho que eu, a partir de Mandacaru, eu estava já pronto para fazer muitas coisas legais na televisão, né? Mas, enfim, como o destino me deu uma maravilha, que foi fazer Tocaia Grande, Chica da Silva e Mandacaru numa emissora, foi me dado pelo destino, né? Esse mesmo destino também me deu uma freada nesse sentido, entende? Eu fui para outros lados, né? Voltei para o teatro. Voltei para o teatro em São Paulo, fazendo romance, fazendo drama, fazendo comédia, né? Através de um querido ator e produtor aqui de São Paulo, Gerardo Franco, pessoa maravilhosa, foi que me recolocou no teatro aqui em São Paulo. E a partir daí comecei a viver de teatro aqui em São Paulo. Aí depois fiz uma novela, fiz duas novelas no SBT, fiz participações na Record também, enfim, inclusive reprisaram coisas esse ano, né? E essa questão de programas também, participar de programas de emissoras, né? Em entrevistas, vai mantendo aos poucos, vai mantendo um pouquinho da lembrança do ator diante do público, né? Enfim, vim comendo pelas beiradas nos últimos 24 anos, né? Foi bom você tocar nesse assunto, porque quando eu anunciei essa live, a pergunta mais recorrente foi: por que atualmente você não está atuando? Todo mundo quer saber o porquê, o porquê, o porquê, o porquê. Principalmente os comentários do Facebook. Se você for parar para ver lá, Vitor, quando eu anunciei essa live, todo mundo sentia muita falta e quer ver você na TV. Na sua opinião, o motivo pelo qual você não está atuando hoje seria qual? Não, é quase que, Nas TV, na olha, TV, no caso, né? não querendo que isso seja uma pergunta sem resposta, sabe? Porque nem eu mesmo sei exatamente por quê, mas tendo que responder isso, eu diria exatamente que eu acabei de citar. E quando a Manchete faliu, a emissora faliu, ninguém sabia que isso ia acontecer, né? Nós não falimos, a emissora não faliu porque ela quis
e eu não deixei e eu deixei de fazer eu deixei de fazer novela porque eu quis. Não, né? Nos pegou a todos de surpresa, de supetão, né? E nessa época a Rede Globo não chamava mais atores pro quadro de elenco deles. Eles tinham reformulado a história, tinha entrado a Marluce lá dentro, eles estavam contratando, trabalhando com o pessoal deles, já contratado, né? E a Manchete faliu, mais isso, associado a essa situação, e a falta de conhecimento da minha parte, de conhecimento no sentido de não ter contato, de não ter contato dentro da emissora, da Globo na época, que era só as duas que faziam novela, era Manchete e Rede Globo. Ou você fazia numa ou fazia noutra, né? E como eu não tinha contato nenhum lá, tudo ficou difícil. Não é assim, você não entra na Rede Globo porque você estava fazendo novela na outra emissora. Eu tinha acabado de fazer 3 anos seguidos em uma emissora. Isso complica um pouco também, sabe? Tu fica meio que marcado um pouco, entende? Pelo menos existia um pouco dessa mentalidade, né? Depois eu fui ver que não, né? Que mesmo atores da Rede Globo fazem 10 novelas em 5 anos. Mas enfim, foi por isso. Por não ter conhecimento lá dentro da emissora. Enfim, né? Por não ter conhecido lá dentro. Não ter amigos lá dentro. Não ter, né, gente que pudesse... Pô, o Vitor acabou lá, chama ele pra cá, não sei o quê. Não tinha nada disso. Porque eles tinham que dar conta do núcleo deles. Estava cheio de talento lá dentro. Eu era mais um ator. Entendeu? As pessoas adoram a Chica da Silva. Tudo bem. Mas eu era um ator. A Rede Globo tinha 500 maravilhosos lá. Então, meu, é uma roleta de... É uma loteria. Você gira a bola e vê quem sai. E sempre vai sair um deles. Entendeu? Gente maravilhosa, belos atores, né? Belos diretores, belos produtores, autores, enfim. Né? Segue o barco deles, a jornada deles. Né? E foi o que aconteceu. É a única explicação. Você falando sobre isso, me veio na minha mente o que eu conversei conversando com a Glória Portela. Ela fez a Veridiana, né? A freira, né, do mal, na Chica da Silva. E ela falou sobre, ela utilizou uma palavra, né, uma expressão, pistolão, que naquela época é necessário, tinha que ter esse pistolão, que é o que você comentou agora, essa questão dos contatos. Então não bastava ser renomado, conhecido no Brasil todo, e ser um bom ator. Você precisava ter esses contatos para fazer toda essa ligação, para as coisas acontecerem, e o famoso pistolão que ela usou, achei tão interessante, eu nunca tinha ouvido essa expressão antes. Não, ela, exatamente, a expressão era esta que se usava, um pistolão, um padrinho, sabe, tapinha nas costas, entendeu, um amigo, um parente, né, são todas as coisas que te levam, a princípio, para dentro de uma emissora, né, e eu fui um amigo, quando fui para Manchete, um amigo meu, a história do Lineu que eu te contei agora há pouco, um amigo meu, colega, estávamos juntos, trabalhando juntos, e que passou o meu contato para um outro cara. Mas estávamos juntos, entende? Então tu fica ali quentinho para a pessoa, sabe? Tu faz parte do dia a dia dela. É fácil ela dizer, ô Vitor, o cara aqui, ele perguntou quem tu é. Porque ele está do meu lado, né? A gente se conhece, está junto. E foi o que aconteceu. Não tinha, essa pessoa não existia, eu não tinha esse pistolão. Né? Eu não tinha esses contatos. Como eu disse, eu não tinha tempo para ir na padaria. Victor, eu tenho agora uma pergunta do Janderson Adassa. Pois não. Ele quer saber de você como é que era contracenar com o Carlos Alberto, que fazia o Sargento Mor, e o Eduardo Duzek, que fazia o Capitão Mor. Porque ele gostava muito das cenas em que você tinha que humilhar eles, falavam que eles não eram nada, que você era contratador, que eles tinham que calar a boca. Ele adorava essas cenas entre vocês três. O Eduardo Duzek falava isso? O Eduardo Duzek falava isso? O quê? O Eduardo Duzek que falava isso? Não, o Janderson falou que ele gosta desse tipo dessas cenas que você tinha que humilhar o Sargento Mor e o Capitão Mor.
Isso aí devia ser alguma sacanagem do Avancini para eles. Entendeu? Mas eu me senti, às vezes, eu me senti até constrangido, sabe? Até constrangido, porque eu tinha duas celebridades na minha frente, Carlos Alberto e Eduardo Sec. Entendeu? O Eduardo do Sec, ao longo dos 1,90m dele, né? Era fantástico, né? Porque, olha só, cara, o Carlos Alberto, durante a novela de Chica da Silva inteira, eu levava ele para casa. Eu esperava ele e levava ele de carro até a porta da casa dele, do apartamento onde ele morava. Né? Eu fiz isso durante Chica da Silva inteira. Né? E a gente ia conversando na viagem de Maricá, né, região dos Lagos, no Rio de Janeiro, Ponte Rio-Niterói, até o Leme. Até o Leme não, até Leblon. Até a altura do Leblon, onde ele morava. E nessa viagem, no transcorrer dessa viagem, a gente conversava muito e ele me dava toques, entende? Ele me dava toquezinhos. Eu falava para ele, Carlos Alberto, tu tem todo o direito de cobrar de mim, quiser, para melhorar, para eu facilitar também para o teu trabalho. Fica à vontade. Não vai ficar constrangido, porque eu sou ator, eu estou aqui na personagem do João Fernandes e tu não me fala nada. Não, me fala, tu me ajuda e aí eu melhoro para o teu lado. Entende? E ele ia me falando, não, tu precisa começar a melhorar um pouco mais a tua pontuação. Sabe, respirar um pouco mais, entende? Mas basicamente a pontuação de frase. Eu digo a pontuação porque são as intenções, as nuances, entende? Da interpretação, sabe? E ele vinha me falando essas coisas no caminho, né? Enfim, eu tive bastante ajuda desse pessoal, né? Eu adorava trabalhar com o Carlos Alberto porque eu, quando era menino, assistia novelas com ele, né? E aí de repente me pego fazendo novela com ele. Então isso era emocionante, é que nem o telespectador que está em casa, essa galera maravilhosa que está aqui agora conversando com a gente, assistindo a gente, né? Tem admiração pelo artista, pelo ator, pela personagem, né? A mesma coisa acontecia comigo enquanto eu estava trabalhando com eles. Né, com o Carlos Alberto, com o Leonardo Villar, com a Ângela Leal, com a Tânia Alves, sabe? Essa nata grossa assim, que estava ali aturando a gente, Roberto Bonfim, sabe? Antônio Petrin. É uma série de grandes artistas, entende? Que estavam ali e eu tinha que ter muito cuidado com eles para valorizar essa gente, respeitar essa gente, no mínimo respeitá-los, né? E era fantástico trabalhar com eles. E eu ria muito. Eu me divertia muito com o Eduardo do Sec. Ele é muito engraçado, vocês não fazem ideia. A gente ri o tempo todo. Ele conta muita graça, o Eduardo do Sec. A gente se adorava, entendeu? No vestiário, trocando roupa, sabe? Rolava, se falava um monte de besteira. E à noite a gente saía para ir no barzinho, tomar um lanche, jantar, enfim. Então o Eduardo do Sec dava uma palhinha pra gente, a Zezé Mota cantava pra gente, entende? Era fantástico, né? Então a gente vivia assim. Imagina só você ter Zezé Mota, né? Leci Brandão, entende? Eduardo do Sec, o elenco fazendo festa, bagunça, e eles dando palhinha pra gente. Olha que chique, que maravilhoso que era. Ele tem um vídeo de uma festa dos bastidores gravado pelo Fernando Vieira, que fez o Dragão Bonifácio, né? Sim. Ele gravou vocês em Diamantina, em uma tipo uma taberna, tipo um barzinho, não sei como falar. Isso mesmo. Mas todo mundo se Então, ó, tá divertindo, vendo aí? dando risada, eles cantando também. Então, Era é isso. aquela vibe nos bastidores. Então, olha só que coincidência, é exatamente sobre isso que eu estou te falando, né? O Fernando ficava filmando a gente, volta e meia, né? O Fernando é uma figura maravilhosa, né? Um grande ator, sabe? Ele entretia a gente também, fazendo mímicas, né? Era fantástico, ele é um grande artista, o Fernando.
Em caso de remake da novela Chica da Silva, você gostaria de participar? É a pergunta da Maria Eliane, e da Elza Maria e da Nayara Ayuba. Então, eu adoraria fazer um remake da novela, obviamente, né? E eu não queria participar, eu não ia querer participar. Eu ia querer ser o contratador. Entendeu? Ainda posso fazer o contratador. Quando aconteceu a reprise no SBT em 2005, você chegou a assistir a novela novamente? Não inteira, assim, sabe, diariamente, né? Porque não dá, sabe? A gente tem compromissos, enfim, né? Mas tentei acompanhar algumas coisas, sem dúvida, né? Mas não diariamente, obviamente, né? Que o Lucas Costa, ele perguntou se quando houve essa reprise da novela no SBT, você chegou também a receber os valores em relação a essa reprise, os direitos de imagem? Não, isso aí todos os atores recebem. Todos os atores recebem direito de imagem quando a obra é reprisada, pelo menos no Brasil. No exterior, não. A novela já rodou o mundo e a gente não viu um centavo sobre isso, né? Mas uma coisa de bom tem, a gente viajou muito também. Entendeu? Viajamos muito por causa da novela Chica da Silva. Para Europa, para os Estados Unidos, aqui para a América Latina, né? Uma vez ou outra, eu e a Thaís nos encontrávamos no mesmo local. A Mercedes, uma vez, eu encontrei a Mercedes e a Thaís numa dessas viagens. Nós fomos por uma mesma situação que aí. Aproveitando sobre isso, aqui na página tem um monte de seguidores de outros países, né? E eu queria pegar esse momento para você mandar um alô para eles. Pode ser, eu vou falar os nomes e você manda um beijo, um abraço. Todos eles falam espanhol e são de algum país aqui latino ou um da Espanha. Eu vou falar os nomes, poderia mandar um beijo, um abraço, alguma coisa para eles assim? Pode ser? Ok. Nelly Viola, da Espanha. Nelly, Nelly, mi corazón, aquí habla el comendador Juan Fernández. Gracias por todo el cariño. Gracias por todo. Me gusta mucho. Un beso en tu corazón. Fernández Gastón Alejandro, de Argentina. Opa, gracias Fernández. Gracias. Gracias por el cariño, por mirar la película. Gracias por todo. Abrazo. Eric Goscrow. Hi. Hi, Eric. Gracias. Gracias, Eric. Gracias. Yo tengo toda la gente en mi corazón. Mi corazón. Me gusta mucho toda la atención que ustedes todos dão para mim, né? Eu estou mirando a vocês todos em la internet. Eu leio todas as escritas, né? As mensagens de vocês todos. Pero eu não puedo hablar com toda a gente um por um. Mira, por isso hoje nós estamos acá haciendo esta live. Pero me gusta to a todos, e tenho a todos em meu coração também. Gracias por todo esse carinho. Príncipe Puto, desculpa esse nome, mas é o nome dele, do Chile. Príncipe Puto, Como? é o nome dele. Príncipe o quê? Príncipe, chama ele de Príncipe. Príncipe Puto. Que tal, príncipe? Que tal? Muito gusto, gracias. Por estar acá conosco, graças, muitas graças por mirar a novela. E de você também, que Chica da Silva ha passado muitas vezes em Chile. Eu estive lá 3, 4 vezes. Graças. A última, a Carola Monardes, também do Chile. Carola, beijos, Carola. Beijos. De mi corazón para ti. Cierto, gracias por todo el cariño también.
assim como floresceu para todas as pessoas de toda a América, de toda. Obrigado, Vitor, sempre um lorde. Beijos para todos, graças, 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 graças. Para finalizar as perguntas dos fãs, oi? La gente toda me cobra muito, né, em las redes, Facebook, Instagram, muitos falam que eu não lhes dou importância, mas não é verdade. Só não tenho tempo para falar com um por um. Né? É muita gente, né? Mas meu coração fica cá explodindo. Amo a todos. Vale. Sim, o Vitor tem um fã. Eu já falei, o número de pessoas que te seguem, que te amam, é muito grande. Acredito que deve receber mensagens assim o dia inteiro, muitas mensagens. Porque, pelo menos aqui no Facebook, eu postei uma foto sua, 200 comentários, 300 likes. Então, são muitas pessoas que realmente te amam, né? Então, humanamente, é quase impossível você responder todo mundo e dar atenção para todo mundo. Vitor, para finalizar a última pergunta de fãs, é Vilma Dias, ela pergunta para você: você participaria de algum reality show, tipo Fazenda ou Big Brother, alguma coisa assim? Olha, participaria. Participaria, claro. Né? Faz parte do mercado, né, no país. Né? É uma oportunidade para as pessoas se mostrarem. Tranquilamente, eu não diria não, caso recebesse uma proposta, sem dúvida, claro. Vitor, então agora para terminar, o derradeiro mesmo, eu vou fazer um bate-bola com você. Eu falo uma palavra e você tem que me dizer o que vem na sua mente. Não vale frases longas, pode ser uma palavra com outra palavra. Então vamos lá, Vitor. Rede Manchete. Tá vendo? Já tô pensando, Rede Manchete, né? Destino. SBT. Consequência. Rede Record. Oportunidade. Cabelo loiro. Cabelo loiro? Interessante, gostei. Walter Avancini. Mestre. Inesquecível. Valcir Carrasco. Ah, gênio. Violante Cabral. Maravilhoso. Arrependimento. Arrependimento, meu pai. Vida. Não tenho arrependimento. Sucesso. Efêmero. Maricá. Missão. Diamantina. Diamantina. Inspiração. Rio de Janeiro em 1996. Vida Nova. Porto Alegre. Amor. Atuar. Necessidade. Contratador João Fernandes. Ai, meu pai. O que eu vou dizer, meu pai? Presente. Fãs. Presente. Razão. Razão da existência do artista. E é isso. Muito obrigado, Victor.
pela sua paciência comigo, Não, cara. com todos nós, pelo apoio, pela sua atenção mesmo. Você é um querido e realmente aquilo que os atores já falaram de mim sobre você é uma realidade. A pessoa tão, tão benquista e respeitosa que você é desde o começo até o fim, eu quero agradecer de verdade. E esse finalzinho eu gostaria então que você pudesse mostrar pra gente assim o documentário. E se você quiser falar algo mais, esse é o momento. Eu acho que é isso, eu acho que você sintetizou tudo que é necessário, sabe? As pessoas acompanharam, fizeram suas perguntas, né? Vão poder rever isso ao longo da semana, enfim, vão compartilhar, né? É excelente esse trabalho que você faz, essa preocupação, esse carinho que você trata, super simpático, atencioso da tua parte, Thiago, né? Abrir esse espaço para a gente se mostrar, para a gente falar sobre um trabalho bonito que marcou uma época e que vem marcando ainda hoje muitas pessoas, né, por ter sido uma obra gigantesca no país, por ter sido feita por grandes profissionais, né? E isso tudo que você faz para a gente é fantástico. Esse teu trabalho, essa tua paciência também de ficar garimpando o nosso paradeiro. Onde está essa gente? Onde estão esses artistas que mexeram com o país inteiro, que mexeram com o mundo? Ainda estão fazendo isso, né? E você está fazendo isso maravilhosamente. Está sendo acompanhado por todos nós também, não tenha dúvida disso, certo? Muito obrigado pelo teu carinho, pela tua simpatia. De estar me dando essa oportunidade de estar conversando com esse público grande, que por causa muito de você, ele também existe. Eu agradeço a você, Thiago. Certo? Isso é o que eu tenho para te dizer. E agora eu vou, como prometido, eu vou botar aqui a casaca do João Fernandes, eu vou tirar o meu fone, vou levantar aqui, tirar a camisa e botar a casaca, tá bom? Ótimo, muito obrigado. Ai, tô ansioso para ver. E aqui estamos, mais ou menos, um pouquinho da casaca do contratador que eu ganhei de lembrança quando acabou a novela. E que eu guardo até hoje. Já fiz até um vídeo, tem até no meu, nos meus vídeos lá no Facebook, tem muita coisa lá. Né? O pessoal vai lá, assiste, vê também. E como prometido, né, para o pessoal que nunca viu, né, eu trago aqui essa relíquia da novela. Não sei se está tudo direitinho aí. Né? Uma das casacas do João Fernandes, com certeza quem viu estará relembrando dela. Um beijo grande para você, Thiago, e para o público maravilhoso que teve a paciência de acompanhar até aqui, até esse instante, que fizeram suas perguntas, que tem carinho pelos artistas, né? Que se preocupam comigo, que mandam muitas mensagens para mim de carinho, de amor. Nas redes sociais, eu acompanho,
não pensem que vocês não estão sendo vistos. Pelo contrário, nós sabemos de tudo que está acontecendo, lemos muitas coisas que vocês falam também, entendeu? E é isso, né? A gente está muito bem. Está muito bem. Beleza? O tempo vai passando, a gente vai amadurecendo, as necessidades e os conceitos todos vão mudando também. Um beijo grande para vocês. Um beijo no coração. Tchau. O pessoal adorou. Estão mandando corações aqui sem parar. Tá bom. Victor, ótima noite para você, tudo de bom. E precisar da nossa página, nós estamos aqui só falar que a gente estamos juntos com você. Estamos em contato. Valeu.